Mamoré, a pressão daqui, Bruninho, tabelou com o Romário, foi na linha do fundo, Bruninho cruzou, isso, dividiu o gol ali, olha a cabeça, gol pro Macaque, lá na frente, tá pedindo o Romário, agora com o Romário, tabelou com o André. Romário, perigo para o tricolor santacruzense, André. Já está autorizado, correu, bateu no segundo pau, lá viajou, chegou o jogador, o cruzamento lá dentro do gol, Airo! Mais forte, de repente, o ex-prefeito Adilson Mira, lá na frente, na hora de fazer a candidatura, realmente, na hora da eleição. Vamos aguardar para ver. Tem falta por aqui, pro lado esquerdo do time tamoaense, já fez a cobrança lá dentro. O Iron deu um tapa na bola, a bola vai saindo jogada. Está começando bem a decisão de campeonato. Se não bobear pelo caminho... Olha a chance do time do Mauense, a batida pro gol! Antes morto, agora eu vivo só por ti. Na minha liberdade eu pulo e danço ao Senhor Deus. Na minha liberdade eu pulo e danço ao Senhor Deus. Faz excelente virada de jogo para Romário na esquerda que mata no peito e apenas desloca o goleiro Iago. Seguindo com fé, eu sei, no fim vamos se ver na glória. Não vou parar, não, eu vou gritar até o mundo me escutar. Não vou parar, não, eu vou gritar até o mundo me escutar. Vai, yeah. Até o mundo me escutar. Na minha liberdade eu pulo e danço.
Vem de novo São Bernardo, boa oportunidade, olha o chute do Romário, chega tocando na bola, Matavelli, e olha que ele proporcionou uma dose de emoção gigantesca ao torcedor do São Bento, aquela emoção de quem tá torcendo. Vem Romário, pintou uma inversão, a chance é boa, olha o gol, tem gol, tem gol, gol, o gol de empate do São Bernardo, tá lá, bola no fundo do gol, bola no fundo da rede, e olha que não foi aquela finalização. Ainda ali na jogada, cruzamento, olha o desvio, toca na bola Enal e salva de novo o time do São Bento. Rapaz, o Matavelli tá doidinho pra fazer um gol contra, já é a segunda vez neste segundo. A segunda, Kayak cruzou pela direita e o goleiro Max tocou a bola de soco para fora da pequena área.